Olha, ele não vai passar por um camar amarelo. Passando por aqui. Passou amarelo. Pode continuar, tá? Olha ali a frente dele. Uma BMW esportiva. Ó. Não é que tá na rua, mas eu vou estar na rua. Muito rodado, não sei como está. Aqui, ó. Hã? Sim. Só que tá muito alagado. Ó. Aqui é a frente da BMW. Ali é os bancos de dentro. E aqui é a frente. Ó, vamos lá. Esse aqui é meu Fusca. Aqui, ó. Deixa eu abrir ele. Abriu. Eu tô fazendo um vídeo. Tchau. Olha que carro. Esse Mustang. Ó. Aqui tem um Mustang. Olha que bonito. Olha que legal. Aqui é a lanterna, aqui outra lanterna, aqui um metal laranja, aqui a pá, aqui o cavalinho, aqui é um negócio de... E é isso. Tem cadê? Se não tem que ficar aqui. Tem mais? Tem. Que achou, João? Legal. Legal? É igual ao do papai? Não. O velho Paulo tinha um Mustang. Pegou um Mustang? Tinha, entendeu? Sim. Que achou, João? Carrinho, né? Dá um abraço pro tio Lucas, gente. O braço do Lucas é o tamanho da barriga do Paulo. Só tô vendo. Aí vou dar um susto no meu pato. Tô com a máscara. Um machinho de brinquedo. Tem que dar uns 5 segundos. Isso daqui é minha visão, que me avisou. Please.